Grana assim na minha mão. Aqui, ó. Passagem pra Espanha, voo diurno. Tu fez como a gente combinou? Aham. Trouxe a mala pra cá e não volto mais em casa, não. Tem risco de Daniel me encontrar mais. Beleza. Aí na volta eu passo aqui, pego a mala e vou pro aeroporto. Na volta como assim? Volta de onde? Porque eu vou levar a grana pra um sujeito, Jader, que troca em euro e manda pra Espanha. Entendeu? Em vez de eu levar no avião a grana. Não sou otária, né, Jader? Se levar essa grana comigo na mão. Também aqui perto do escritório dele, gente. Eu vou num pé e volto no outro, beleza? Tá bom, se apressa. Vai, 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 volta logo. Eu vou ficar te esperando aqui, entendeu? Depois te levo pro aeroporto pra ter certeza que tu vai embarcar. Vaza. Beleza. Vaza. Passando então, conversa com a garota, vai ser gravada pelo gravador que tá no meu bolso. Isso. Vou trazer a Thelma aqui na rua e digo que deixei a pasta com dinheiro dentro do carro, é Quando isso? Quando o senhor entregar a pasta, nós damos o flagrante. Ok, bom, eu vou lá aqui. Tá na hora que eu combinei. Tá, boa sorte.